que tu acha que tem tanto preconceito com crossfit preconceito é uma forma de falar, mas tem muita gente que, que zoa bastante que virou, virou um estigma, assim, ah, tu faz é. crossfit e aí tu vai ver, na verdade, crossfit é um puta esporte difícil pra caralho de conseguir fazer. Verdade, ele é um esporte também, é, como você colocou, então, além de tudo isso, ele pode ser um esporte, muito difícil de, de se praticar mas muito democrático é, você pratica, certo? É power, já praticou powerlift, certo, Arthur? Uhum. Você levanta peso. É difícil fazer um deadlift, não é? Ah, caralho. Mas você faz um deadlift e para. É difícil fazer um agachamento, um, um agacho por trás, um, um back squat uhum. pesado. Mas você faz e para. Quando você tem que juntar coisas de é, elementos diferentes, distintos, numa mesma sessão, isso aumenta muito a dificuldade de você executar. Mas isso permite com que várias, várias pessoas e vários tipos de pessoas possam praticar. Né? Biotipos diferentes, interesses diferentes é, a, a verdade é que você está ali para se desafiar a fazer um movimento novo ou um movimento diferente daquilo que você está habituado E aí quando você começa a treinar e se habitua com todos aqueles elementos que envolvem o peso, envolve o corpo né? envolve, que é a ginástica, enfim vários segmentos de treinamento você acaba democratizando porque eu posso ir bem numa coisa mal na outra mais ou menos numa eu vou equilibrando. Né? Uma pessoa só muito boa numa coisa, só um corredor, o cara é, faz maratona, ele é muito bom corredor. Se eu for correr com ele, não vai dar em nada, não vou conseguir nunca competir com ele. Mas se a gente se juntar elementos, aí eu coloco uma corrida, um deadlift e um movimento com o peso corporal. Uhum. Democratiza, entendeu? Tudo. Isso atraiu muito as pessoas, esse tipo de treinamento, esse Sim. mix que a gente pode chamar de treinamento multimodal. Você pega vários estilos, várias modalidades e coloca dentro de uma sessão de treinamento. Uhum. O desafio foi o que mais fez as pessoas interessarem pelo CrossFit, né? O... Sim, Ver a Ver os vídeos e saber quão difícil aquilo ali é. É, eu acho. É difícil isso, né? <laughs> é, eu não, não vi pesquisa ainda que é, foi atrás de saber os motivos reais de, cada, de uma grande parcela dos praticantes do porquê tá ali. Uhum. Aí lógico, quando você faz uma, uma pesquisa ali indireta com os seus alunos, é a motivação. Ah, tem, é, me desafia a fazer uma coisa nova, eu aprendo coisas diferentes, cada dia é um treino diferente. Tem muito isso, cada dia é um treino diferente. E esse ser um treino diferente é muito mal interpretado é, por quem tá fora, claro. Né? A pessoa não é obrigada a saber o porquê é diferente. Não é uma coisa aleatória que você seleciona no dia, deixa eu ver o que eu vou fazer, shuffle e pô. é isso. Uhum. Não. É uma programação, existe sempre por trás. Por isso que eu falei, o CrossFit ele conseguiu acoplar coisas, ele não criou o jeito de programar. Existe sempre um trabalho intelectual por trás para criar a estrutura do treino. Né? Então, assim, por que, que a gente vai fazer esse exercício hoje? Tem um porquê, está numa fase X. E por que, que eu tenho que fazer tanto, tanto, tanto disso, tantas vezes esse movimento? Porque a gente está vis visando tal característica. Por que, que eu tenho que pegar esse peso? Porque você já fez esse e agora você vai subir um patamar. É, tem uma lógica por trás, que é a periodização e a programação de trabalho. Uhum. Mas voltando um pouco do que você falou, porque tem o preconceito em relação à parte negativa do Crossfit? Ou desse tipo de trabalho, né? É, principalmente porque falou-se de muitas lesões. Né? Uhum. Quando deu um boom, pensa, não existia esse tipo de trabalho tão é, popular assim. Já se, já, já se treinava com, es, com, com essa maneira de cruzar elementos, mas não tão profundamente. Né? Não tão é, intelectualmente, vamos dizer. Eu lembro que quando eu, eu treinava em academia tradicional, que era só. Era, era, como é que se é que fala? Quando tu vai até a falha? É, o nome do. Até a fadiga falha. Não, ah, o, tem um estilo de. Ah, assim não. De Existem treino. vários métodos que trabalham até a falha. É, tem um estilo de, de um porque Como é que é o nome? Eu não vou lembrar GVT. agora. Não, esse é o alemão, é né? É. Não, é o, é o tradicional aquele, que tu vai sempre até a falha, ou 3 de 15, quatro 4 de 15. Mas eu, eu, o que eu quero dizer é que. Assim, tem o drop set, tem, tem é. alguns métodos que te levam a alguns. Hipertrofia, essa é a palavra. Ah, tá. Sempre, é. sempre Boa, na vamos na hipertrofia de, Lembra de a gente falar disso depois? Tá. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Eu, então eu lembro que sempre se focava na hipertrofia, né? Ah. Nas academias tradicionais que eu, que eu treinei a minha vida inteira. E aí quando eu descobri o powerlifting, eu vi que existia outra possibilidade. Aí quando eu vi o crossfit, eu via, não, existe mais uma mais possibilidade assim, né? também. Porque parecia que a cultura de se exercitar Ela girava em torno da. Do... Acabei de falar a palavra. De hipertrofia. hipertrofias hipertrofia. Era sempre ali, né? Não tinha outras opções. E aí eu vi que, tinha que, na verdade, existiam outras opções de... de se exercitar, né? Por isso que a gente tá falando do... Do, Desse... do, do, do crossfit e dos movimentos complexos e por que, que teve o preconceito. Isso, por que, que teve o preconceito. Eu, eu suspeito que também possa ser isso, né? De todo mundo só ver esse, esse tipo de exercício físico. Sim. É... É, tem o lance de... Você cria um parâmetro, você cria um estilo, né? O CrossFit tem um estilo. A maioria das pessoas que praticam é, se encaixam nesse estilo. Né? E quando você entra né, num, numa nova realidade, numa academia, né, geralmente chamada de boxe né, nessa característica aí que a gente está falando, ou você se sente pertencente, você se sente parte daquilo ou você se sente totalmente acuado, né? E uma das coisas que atraiu no começo as pessoas no CrossFit é isso, você se sentir pertencente. Porque é, não tem aquele aquele estigma da academia convencional lotado de espelho, todo mundo se olhando, todo mundo no seu mundo fechado, é, meio que exibindo o corpo, vamos dizer assim. Porque o CrossFit também tem isso, mas o que tirou as pessoas da academia convencional e levou para para essa etapa de sair um pouco da academia, foi muito por isso. Eu me, oh, eu me sinto melhor aqui, um pouco uhum. mais atraído a isso. Só que aí você começa a treinar. Tem movimentos muito complexos, uhum. tem mistura de coisas muito complexas. Então, uma coisa complexa feita já é difícil. Imagina você juntar duas, três, às vezes quatro, cinco, dependendo da programação. E aí começou-se a ter lesões, claro. Mas aí isso começou a, a surtir muito efeito na mídia, falando que é, existia muita lesão no crossfit, né? E aí algumas pesquisas que foram sendo levantadas com o tempo, porque era uma coisa que não tinha pesquisa científica, é, o treinamento ele é baseado em empirismo, né? Então, quando você treinava na década de 50, 40, puxar ferro, não tinha pesquisa. assim, ó, realmente, se você fizer agora o um intervalo de X tempo, é característica de tal força. Não tinha até... Eles são os precursores de ter uma pesquisa. Uhum. E aí começou a ter pesquisa para esse mundo de treino. Tem uma nova abordagem. O crossfit está subindo, tá subindo. E aí f... foi se avaliando com os praticantes onde era o maior índice de lesão. Legal, tem uns pontos específicos. E aí vamos comparar com outras modalidades: futebol, rugby, vôlei, enfim, in inúmeras modalidades esportivas. E aí percebeu-se que o número de lesão proporcional era menor do que nas outras modalidades. Uhum. Mas porque tinha muita gente fazendo naquele momento, aparentou que era muito grande o número de lesões. Mas, mas era menor também que outros exercícios envolvendo peso? É, então, os movimentos. É, é, os movimentos que exigem um levantamento do peso externo, a carga externa, é, eles são os que menos vão gerar lesão quando você coloca peso. Hum. Eles geram mais lesão quando você tira um pouco de peso e faz muitas vezes a mesma coisa. É mais difícil você se machucar fazendo muitas vezes a mesma coisa do que fazendo pouquíssimo daquela coisa. Certo? Se eu for levantar um peso do chão muito grande. Eu vou ter que realmente reorganizar meu corpo, fazer muita força e fazer aquele movimento. É muito difícil você se machucar naquele momento. Porque tu vai fazer um ou dois é. repetições. E o seu corpo está muito mais concentrado para aquilo. Uhum. Quando você trabalha com esse esse tipo de programa, em que você geralmente trabalha com intensidades mais altas é, e volumes mais altos, você faz mais coisas, é, não só repetição, mas mais coisas, né? Uhum. Eu vou mudando de estação e de tipo de exercício de movimento Sim. padrão de movimento faz um terra faz uma barra corre isso eu vou mudando constantemente o padrão eu tenho que estar tá realmente muito organizado para fazer aquilo né é difícil e se você não for uma pessoa com um histórico um background de treinamento bom é mais fácil você se machucar uhum. né e aí entra o quê? a supervisão tem que ter alguém responsável e bom no que tá fazendo uhum. Para observar aquilo e ver o que é bom e o que não é bom para os seus alunos, para quem está treinando. E a própria programação. A exigência da programação diz muito do que vai acontecer na aula. E aí você tem que saber que dentro dessa aula, que foi criada por um todo, tem que ter uma distribuição. É heterogêneo o grupo. <laughs>